Se você notar esses sinais em seu gato, é importante levá-lo ao veterinário imediatamente. Bem-vindo ao Amiguinhos Pet Antônio Melo. Se você é dono de um gato, sabe o quanto esses bichanos são especiais, pois eles são uma fonte constante de alegria e carinho. Infelizmente, assim como os humanos, os gatos podem sofrer de uma série de doenças, incluindo diabetes. O diabetes em felinos é uma doença crônica, que ocorre quando o corpo do gato não consegue produzir ou utilizar adequadamente a insulina, um hormônio que regula o açúcar no sangue. Como resultado, um gato diabético pode ter níveis elevados de açúcar no sangue, o que pode levar a uma série de complicações de saúde. Os sintomas do diabetes felino podem incluir aumento da sede e da micção, perda de apetite, perda de peso, letargia, fraqueza, vômitos e alterações na visão. Se você notar esses sinais em seu gato, é importante levá-lo ao veterinário imediatamente para um diagnóstico e tratamento. O tratamento para o diabetes felino envolve uma combinação de mudanças na dieta, exercícios e terapia com insulina. A dieta é particularmente importante, pois pode ajudar a controlar o açúcar no sangue do gato e reduzir a quantidade de insulina necessária. Os alimentos ricos em proteínas e fibras são geralmente recomendados, enquanto alimentos ricos em carboidratos devem ser evitados. Além das mudanças na dieta, o exercício físico também é importante para os gatos diabéticos, pois pode ajudar a aumentar a sensibilidade à insulina e reduzir os níveis de açúcar no sangue. Brincar com o seu gato todos os dias e incentivá-lo a se mover mais pode ajudar a melhorar a saúde e o bem-estar do seu animal de estimação. A terapia com insulina envolve a injeção do hormônio diretamente no corpo do gato, geralmente uma ou duas vezes por dia. O veterinário irá prescrever a dose correta com base no peso e nas necessidades individuais do seu gato. É importante seguir as instruções do veterinário cuidadosamente e garantir que o gato receba a dose correta de insulina, na hora certa e nas áreas adequadas do corpo. Além dessas intervenções médicas, existem algumas medidas preventivas que podem ajudar a reduzir o risco de desenvolver diabetes felino. Manter o gato em um peso saudável, reduzir a ingestão de carboidratos e alimentos processados e garantir que o gato receba exercícios físicos adequados são todas maneiras eficazes de prevenir o diabetes em gatos. É importante lembrar também que, assim como nos humanos, o diabetes em gatos é uma condição crônica que requer cuidados contínuos e acompanhamento veterinário frequente. É importante monitorar regularmente os níveis de açúcar no sangue do seu gato e seguir as recomendações do veterinário para garantir que seu amado animal de estimação esteja recebendo o melhor tratamento possível. Por fim, a dieta pode ter um papel fundamental no controle do diabetes felino. É importante garantir que a dieta do seu gato seja equilibrada e saudável, com alimentos ricos em proteínas e fibras, e pobres em carboidratos. Algumas dicas nutricionais incluem a escolha de alimentos específicos para gatos com diabetes, a divisão da alimentação do gato em pequenas porções ao longo do dia, e a adição de suplementos de fibras e probióticos, para ajudar a regular o açúcar no sangue. No geral, o diabetes felino é uma condição séria que pode afetar a saúde e o bem-estar do seu gato. No entanto, com o diagnóstico precoce, tratamento adequado e cuidados contínuos, é possível gerenciar e até prevenir o diabetes em gatos. Se você suspeitar que seu gato possa estar sofrendo de sintomas de diabetes felino, não hesite em entrar em contato com seu veterinário de confiança para obter ajuda e orientação. Seu gato vai agradecer por isso. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Por favor, deixe o seu like, comente e compartilhe. Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. E clique no sininho de cima, o sininho de todas as notificações para receber o próximo vídeo, no momento em que o mesmo for postado. Um grande abraço e até o próximo vídeo.